Vamos pegar a reposição, embora não leve tanta coisa. Great and powerful war boss! Night Cobo war boss! Pode colocar aqui e aqui. Triste que a guarnição tudo no máximo, level 5, não tem ainda nenhum orc, né? Aí tem que defender com guarnição de goblin, é tristeza. Só para recuperar alguma coisa, né, que tá difícil. Vou pegar aqui para você agora carruagem corpo a corpo. Porque por enquanto não tem squig, eu sei que esse exército aqui é para ter squig. Quem mais? Você. Por enquanto, aquele cara ali vai querer chegar perto de mim. Ele alcança o Monte Gumbade. Tem dois heróis matador, que é um problema. Tem essa artilharia talhador de goblins, que é bem forte também, se a gente não tomar cuidado. Mata minha aranha rapidinho. Mas... Não sei. Ah, faz um ouro que eu não fiz aqui ainda. Eizum, boa noite, tudo bem? É bem-vindo pra cá, porque senão a gente vai ter um exército nas nossas costas daqui a pouco. Grande G. Como eu disse, você vai pular pra cá. Mordida, você... Vai vir pra cá pra atrapalhar a vida dos elfos. Você pode subir aqui também. Você vem atrapalhar a vida do... Do... Húngaro. Que mais? O exército do Zoom aqui. Já coloquei em marcha, então não vai dar pra fazer nada, né? Tem 18 mil aí pra fazer alguma coisa pra aumentar nossa renda. Vamos ver o que pode ser feito aqui. No geral, nossa renda sempre vem de combates, né? Mas. Depois disso, fica difícil de ter dinheiro. Dá pra fazer aqui. Tesourinho. Aqui também, que eu vou fazer recrutamento aqui em Careca Azul. Aqui em Desolação de Nagash. Peterdor vai cair pro Durt, não precisa nem melhorar. Cara, que Izor, eu quero que você coloque em ordem pública por enquanto. Essa província vai dar o que falar aqui. Não precisa melhorar nada, aqui também não. Floresta Lúgubre vai me dar dinheiro, então não precisa gastar nada, dá pra guardar esse restante aí. Vamos ver se alguém quer pedir arrego nessa galera toda aqui que eu tô em guerra. O Orion tá quase. Talvez quando eu pegar o Cavalo dos Tempos ele mude de ideia, mas aí se eu pegar o Cavalo dos Tempos e ele não aceita a paz, aí adeus. E aí, Frit, boa noite, tudo bem? TV Rebelião Eminente, aonde? Ah tá, Rocha do Pavor, tá de boa. Passemos. Before you says anything, Gobbler ain't eating today. Tempo de paz, é? Pô, eu tô bem pensando em aceitar e deixar você se ferrar com o Helm agora, deixa eu ver, que pra mim tanto faz. Será que eu aceito, mano? Eu vou aceitar por hora, vai, tô com muito inimigo, velho.
Só que eu posso pedir um pouquinho mais de dinheiro pra você. Nexon. Deixa o Gaff descansar um pouquinho aí. Depois ele vai querer atacar a gente de novo, né? Mas a gente põe em ordem depois aí. Não dá pra focar nele agora não, velho. Um Green e Belegar junto aqui em cima de mim, velho. Calma aí, velho. Depois a gente termina de matar o Kugaf. A gente já pegou aqui três cidades dele que eu nem pretendia pegar. Mas como eu confederei o cara e tinha um exército do lado ali, já aproveitei, né? É, eu tô querendo jogar uma divisagem de Dota mesmo. Então não sei quando. Mataram a facção dos ogros. Interceptação, mas pegou o exército do Wag. Aí é complicado, né, velho? O exército principal ali tá comandando o Águia, aí sim. É, aquela partida de Bane eu joguei muito. E mesmo assim foi difícil. Será que eu consigo fazer o Urzeg brigar com o Belegar? Criação de lobo. Tem que pegar os lobos quando é filhote. É mais fácil de treinar sem tomar uns mordidão. Desbloqueia melhorias para os lobos. Nível de recruta mais 1 para os lobos e aranhas. E armadura mais 6 para lobeiros. Vamos colocar o que aqui agora? Eu vou ter que precisar dessa aqui pra pegar essa tecnologia que é muito boa. Tem que gastar um dinheiro aí, faz parte. Você, Scars, daqui pode colocar a força da arma de novo. O exército de elfo que tava aqui. E eu não vi pra onde ele foi. Mas vamos deixar de entrar lá por enquanto. Vim pra cá. Que eu tenho que pegar essas cidades aqui do clã Angron que estão aqui perto. Claro, se o Urzeg não quiser participar da treta aqui, né? Urzeg, você já está em guerra com o clã Angron? Perfeito, garotinho. É isso aí que eu queria. Não precisa nem pedir. Muito bom, muito bom. Bom, então aqui já que a gente está em paz com o nosso amiguinho Kugaf, vamos voltar pra cá. Vamos brigar ali com o Hungry. Vamos pela água aqui mais rápido. You need help! Forwards! Você pode atacar aqui. Muita treta aqui nessas terras escuras. The tribe's ready. Now they'll see. Beleza, próximo grande G.
Credi vai atacar a cara aqui do Gomer. Tirar isso aqui, deixa só o negócio de dinheiro. Vocês, caras, ele pode colocar defesa corpo a corpo agora. Aqui. Carvalho dos Tempos tá com 20, né? E o Orion decidiu vir defender. O Cassion tá tentando vir aqui ajudar os elfos. E provavelmente ele vai conseguir pegar o Palácio das Águas aqui sem problema, então já vou ter que cancelar esse negócio aqui. E pra mim, perder a floresta ou não, tanto faz. É só pra atrapalhar os elfos. Aqui o exército tá procurando. Vitória acirrada. Percussão um orc das Terras Escuras. Eu aceito tranquilamente. Agora os elfos vão sentir essa brincadeirinha aqui. Presa selvagem, nem mesmo os imortais estão imunes ao flagelo da derrota, pois todos temos fraquezas, por mais ocultas que elas sejam. Derrotou o Orion, liderança mais 4 durante batalhas na floresta e ataque corpo a corpo mais 5 também. Você... você não tem montaria, né? Triste. O que você tem aqui? Mura desgaste com corrupção, e deserto do caos, bônus para infantaria, ataque desesperaçador... pega esse aqui. Infantaria arrebenta. Um verdadeiro pele verde luta por sua conta própria. É... frente a frente com seus inimigos. Armadura mais 10, liderança mais 2 e ataque corpo a corpo mais 3 para infantaria corpo a corpo. You mork. Pode botar a armada até os dentes. Defesa corpo a corpo. This is my land. E agora, Orion, quer pedir arrego? Ainda não, então tá bom. Que fique registrado aí que eu tentei, tá? Agora esse cara aqui. I will not disgrace my ancestors. Doing one! Vamos ver se a gente embosca o cidadão. Não, eu não vou shame my clan. Não. Esse cara aqui tenta um pouquinho aí pra ele não sair da cidade. Eu ataco ele no próximo turno. E tá vindo outro full stack aqui já. You better move. Eyes biggest. Where's the land? Yeah, I'm going. Acho que eu posso gastar esse dinheiro. Pegou o crescimento no máximo, tira esses dois aqui, que eu vou conseguir um negócio lá de aumentar a renda de saque e espólio. Vou mudar esses daqui. Já está crescimento no talo. Na verdade, esses dois aqui que a gente já deixa tudo no máximo, né? Decreta onde?
A capital do Ouro tá bem fraca de guarnição. Focou muito em defender, em fortalecer o Carvalho dos Tempos. Emboscada já falhou, mano. Eu não vou interceptar porque eu quero a ajuda do meu outro exército. Borzeg, isso aí, vai pra cima, mano. Melhor que isso, só se aparecer o próprio Urzeg aqui para eu atacar ele e confederar depois. Bretonianos vindo em peso. Faltava só convidar esse orco selvagem agora para participar da briga. Nem que fosse contra a Bretônia para ajudar. Hacknik e Garra-Aranha. Os xamãs é tudo nojento, mas Hacknik é um gobo maldito de ruim. Beleza. Tem que liberar o outro agora também, né? O horrível. I like a good plan. Ainda assim, mesmo com o bloqueio de exército, marcha ele conseguiu fugir de mim. Sem problema. Mas olha essa batalha. Com essa galera toda. E o jogo quer matar minha aranha. Dá nem vontade de pegar a cidade. Você... Quer buffar o bichão, né? Maior e mais forte. Uma coisa é ser grande, outra coisa é ser forte também. A defesa corpo a corpo mais 5, força da arma mais 12%. 15% de resistência projétil para trolls gigantes, ídolo renegado, aranha Ragnarok e dragão das terras escuras de nível 7 ou mais. Não mais consigo destruir a facção do Ori agora, que a gente vai ficar livre pelo menos de um inimigo, né? Boa. Esse aqui tava chato. Colocar isso aqui pra você. Acho que não vai dar pra construir nada aqui, né? Mas vai que. Cook,
Você vem vindo pra cá. This magic is real. Grande G. Fica pra cá. Você... Do you take me for a wazzic? A coisa dele não tá grande. Não, well, nasty. Don't think so. Eu acho que tem que tá mais fácil que o outro. Tirando os heróis ali, matador. Ataque de magia vai pra você. E esse aqui pra você. O outro tinha muito mais matador que esse aqui. Eu vou abusar desse high ground aqui, hein? Let's do this. I'm ready. Vocês têm artilharia, né? Você pega essa chama ainda. Essa machuca, dá pra gente caetar e passar direto aqui. Você sempre faz aquela coluna fina quando vai se fazer andar. Agora que eu preciso que vocês façam isso, você não faz. Pegar o que a nossa chama lá atrás. Deram um upgrade do que eu não se chamo, hein? Porque o bicho não tá morrendo de nenhum aqui, mano. Pera aí, não criamos cânico. Vamos pegar os caras aqui.
Deus, o cara já tá preso aqui na hora atrás, pelo amor de Deus. Sucesso. Aqui não tem nem mais como os caras fazerem alguma coisa. Acertei aqui no ult agora. Depois chegou, a gente volta na infantaria pra preservar. Não foi o que soltei, não, hein? Fogo amigo. Esse cara aqui pelo menos, pra não ganhar XP nem nada. Esse é o cara que tá me provocando aqui, velho. Tá até sambando aqui em volta, mano. Os bichinhos pegam muito, né? A aranha, como sempre, joga o cara pra fora. Deixar ele com 100 de vida, que eu vou ter que atacar ele de novo de qualquer jeito. E se ele não morrer sozinho, né? Acho que ele morreu. Surgiu só 3 cidadãos aqui, velho. Them night goblins! Get them! Eu não tenho muito como ele fugir, ele vai ter que usar com o subterrâneo. Oh, I'm gonna enjoy this!
Agora o que que falta? Gobo Warboss! Kick him in! Who's the boss? A boss of them night goblins! Vai pegar uns tesouros, vai que você vai ficar entediado aí. Alright, then I'll do it! Ele falou, tá bom, então eu faço. O jogo nunca parará de me responder, mas não adianta. O que é aquele cara de novo ali? Eu não tô pensando que eu vou ter que lutar aquela batalha ali. Legal, boys! Off to sea! For war! Here we go! I'm your doom, Cully! Os caras recrutam muito o Senhor Matador, velho. Sério, deve ser muito barato esse maluco, não é possível. 168? A máquina só recruta ele, velho. Um baúzinho aqui, caixa de ferro também. Melhor esse daqui. Tá, deixa eu fazer a batalha desse card aqui que eu não quero perder minha aranha, né? Chega a ser brincadeira. Aí se eu não pegar reforço. Se eu não pegar reforço, a aranha não morre. Não dá pra entender nada. A coroa do Nemesis. O poder sombrio e ansioso da coroa Nemesis está se agitando. Diante de vocês está uma decisão crucial. Acho que é o mesmo texto, né? Então a gente vai manter a coroa de novo. Vai aumentar para a coroa ardente agora. A manutenção vai ficar extremamente cara. O triste é perder a reposição de baixas. É, reposição de baixas e manutenção aumentada é o que mais me desmotiva nessa brincadeira aqui, velho. Mas tá bom, vai, vou manter. Vamos ver até onde vai essa brincadeira. Pelo menos aumenta a manutenção só do meu exército, né? E o exército dele é praticamente de graça, então não tem muito impacto. Supreme Ruler of Eight Peaks. Porks will. Amiguinho, vamos tirando essa galerinha aqui. Vou deixar seu exército bolado. Pelo menos 60 de relação também, né? Da coroa. Pega bastante. Mas não há nada que eu posso fazer. Skarsgård jamais abriria a mão da coroa. Sabendo todos os benefícios. É tipo as Hag, né? Tentou fugir e morreu. Muito bom, agora eu posso finalmente avançar em Karkadi. O problema é que eu tava tendo que não parava de vir exército, né? Agora que parou, dá pra ir avançando.
Ai, ai, viu, Bretônia? Eu não queria ir pra Bretônia, velho. Eu queria ir lá pras Terras Escuras, tentar chegar em Catai, talvez, sei lá, velho. Mas, com esse menos 60 aí, eu vou ter que brigar com todos os meus vizinhos, provavelmente. E você alcança a cascada duas vezes, se você quiser. Então vamos aproveitar porque não dá pra deixar o exército ficar zanzando aqui não, viu? Eu acho que alcança, né? Só o necessário. Vitória pica. Ô louco, jogo. Calma aí, mano. Tá subestimando muito o meu exército de Goblin. Mais uma vez é um senhor matador. Só tem esse cara agora. Esse morrinho aqui parece bem propício pra gente brigar. Ele não tem, né? Não gosto muito de usar a magia dos caras dessa arma dele, mas eu preciso lembrar de tirar esse item dele, véio. Tem muita coisa pra apertar aqui, véio. Já que a gente tá bombardeando eles aqui pra chegar perto, né? Então, calma aí. Aqui não tira quase nada também esse vídeo. Você clina ali. Foi uma rede tão ousada, filho. Pode vacilar um segundo com eles. Stop it, Nicky!
Mas a emboscada do morrinho aqui foi um sucesso. Segunda vez que estou atacando ele, não precisa perseguir não. Ok, pega a reposição aqui. Agora vem pra cá. Esse é o penúltimo ponto, né, Scars aqui. Vai atacar colossal. E deixa eu desequipar o negócio que eu falei que eu desequipar, que eu esqueci. A coroa do comando. Esse aqui também, muita coisa para utilizar, não gosto. Vou botar a armadura de Gork. Muito item aqui, encantar tá meio difícil aqui de ter algum. Acho que o que dava pra fundir já foi. E não veio nenhum item encantado nessas fundição toda, né? É, esse talvez ajude, mas é que eu não sou mago, né? Aí fica meio inútil pra mim. Não, deixa pra lá. Você pode vir aqui e... caramba. Esse local é um antigo altar em homenagem a um deus esquecido. É um lugar repleto de poder. Quando seus seguidores se aproximam, runas furiosas começam a brilhar sobre o altar. Um sinal que serve de alerta. Descida, brada uma voz profunda. Acho que pegar bônus de batalha. Bom, a resistência física é bom. Achei que ia matar o elfo do pau. Pô, cara, mas já matei tantos, você não viu ali? Eu peguei a floresta toda, mano. Destruiu o Orion. Aqui, ó. Agora eu vou atrás do Durto. Vou fazer um negócio de javaleiro aqui. Que eu não fiz. Lobeiro, pode levar seus lobos aqui pra cima. Você ataca aqui. Arrocha o Ivante. O circo vai se fechando pra cima do. Do mano Ungrim. Anything you say. Você, amiguinho. Embora Breton esteja vindo pra cima da gente. Essas regiões aqui, se eu perder, eu não perco nada que preste. Porque é tudo clima inadequado pra mim. Então eu vou deixar a Bretônia se divertir um pouquinho aí. Eu vou voltar pra cá, pegar a cara aqui, Behufder.
Pegar as cidades aqui que o clã tem que ir pra trás, talvez. Ou só pega o cara aqui, Beholder, e volta aqui pra pegar o Durdo depois. Vamos ver. O grande G ainda tá aqui atrás da província de Zulfbar. Você pode vir até a cidade aqui. Você precisa repor. Eu vou até colocar essa artilharia sua, eu acho. Você pode recrutar Squigs agora, que é o que tínhamos solicitado para esse exército. Então, pega os motores de Squig. Você troca por Catapulta da Perdição. Pega outro. Vamos ali incomodar o Durt. Sivla Krasnia. Você. Tá vendo pegar a tesoura com você, né? Você fica entediado aí. O navio naufragado começa a afundar devido à imprudência da sua equipe durante a pilhagem dos destroços. Só tem para mais um carregamento antes da equipe ter de abandonar o navio. Pode pegar bônus de campanha. As explorações em alto mar renderam frutos, uma coleção de mapas de reinos inexplorados revelando partes desconhecidas do mundo. Ok. Vamos meter um pedaço do carinho pra cá, ver o que a gente acha ali. A situação. Champion of Decay! Agora sim, level 3, vai. Quer dizer, level 4. E acho que é isso. Tá bugado o nome do matador aqui, ó. Tá dentro da montanha. Realmente full stack assim do Hungry e eu não tô vendo mais nenhum. Então, bom pra gente. Amiguinho, eu vou oferecer de novo. Quer brigar com o Durto pra mim? Mas tá bom. Ghost! Protector of the realm! Ligar o ventilador que tá calor, né? Eita, é sempre que eu saio pra fazer alguma coisa que o jogo pausa, né? Lá vem ele, a máquina.
Dá pra defender esse forte só com isso aí contra você, né? E aí, tio, boa noite. Onde o Belegar foi? Voltou pro outro lado? Me protege ready! É, vem pra cá, depois a gente vai pra cima do Durto, velho. Preciso tirar essas cidades do Belegar aqui, velho. Senão eu fico no meio de três inimigos. Aí é melhor você fechar um front inteiro, né? Você vai botar ponto sozinho já. Vocês também podem botar ponto sozinho já. Não tem por que eu ficar colocando, não. Skarsgård. Você, Skarsgård, acho que eu vou ter que mandar você brigar com o Durk lá. De novo. O Belegar tá firme e forte. Quer dizer, ele apanhou bastante nessa live de hoje. Na medida do possível, ele está firme e forte. You can't ask this of me. Eu vou ignorar esse exército por hora aqui, porque ele está mais preocupado por Zé que comigo. Então eu vou vir aqui pegar a cara e casgarrar. Quero ficar com a cidade dele no meio das minhas províncias. Ainda falta dois turnos para melhorar o negócio. Vocês estão conseguindo um negócio de javali ali que eu esqueci de fazer. Vamos subindo ali ainda em direção a Ungrim. Você vem pra cá. Opa, se não é o homem ali, é o próprio. O próprio em pessoa está ali. Você vem pra cá, não alcança ainda? Difícil andar essas montanhas aqui, velho. Você vem vindo pelo cantinho aqui. Na verdade, tenta assassinar esses heróis. Porque não tem como ele recrutar outros heróis se morrer. Bom. Strongest, leanest. These gates are sitting ducks. No one stronger. Drag them defenders out. What is sucking it to you, one? Certo. Agora esse dinheiro que não sobra vai ser gastado aqui. Bretona parou de vir pra cima.
Just get to the point. Claro que você me odeia. Ah, não. Achei que você tinha problemas com minha pessoa. Nossa. Mas foi na bordinha da emboscada. Acho que vai azedar para esse exército do Urzeg no próximo turno. Aí, estou muito triste porque talvez amanhã eu vou perder esse save. Eu espero que não, mas como eu uso o mapa custom lá, o mapa vai ter que atualizar antes de eu poder jogar de novo, né? Aí com sorte, depois que atualizar, se estiver funcionando, beleza. Eu não estou usando grandes modos de facção, eu tirei todos dessa campanha aqui. Aí eu acho que vai dar para loadar de boa. Então vamos ver se vai dar, né? Senão eu tenho que rejogar pela terceira vez, aí vai ser um saco. Né? Perder mal tempo. Atendo o torneio de Dota, time da América do Sul. Poxa, mas eu nem estou jogando, como é que começou esse torneio? Os caras nem me chamou. Está exausto o jovem aqui. É, os caras querem jogar campeonato de Dota sem chamar o melhor do Brasil. Essa cidade que já era. Who's the boss? Who is the boss? Exatamente, mano. Eu também sou o melhor invoker da minha rua aqui. Próximo turno finalmente ficar pronta ali a construção para liberar os orcs grandões. Tem ninguém miragliano, perfeito. Agora a questão é, né? Ele tem muito projétil, sim, tipo, muito, muito projétil mesmo. Eu tenho muito da de voadora. O problema é que elas vão derreter para os projétil dele. Só que eu acho que a nossa bucha de reforço consegue segurar eles tempo suficiente para a gente conseguir bater neles. Aí é a questão, né? Eu também tenho meu bichinho aqui pequeno no... das Terras Escuras, né? Vou até colocar uns itens pra você ficar fortão, peraí. Porque você vai precisar ficar tanque aqui, velho. Vamos ver, vai. Correu? Não acredito. O cara correu de mim. Olha o filho do Hungry aqui. Eu acho que é o filho dele, né? Garagrim? Ou não? Eu acho que é ele. Garagrim, punho de ferro? Caraca, eu vou matar o Hungry na frente do filho dele, mano. Que coisa horrível. Vamos lá. Quanto tempo for chegar? Um minuto. A gente tem um minuto pra ficar brincando com a cara deles. Eu tentei até mandar de orcs negros de duas mãos aqui.
duas armas. Pode ser que dê um bom dano nesses matadores aí também. Chegar perto pra gente conseguir usar o... os explosivos do cara. Cada um num projeto e um sonho, vamos lá. De troll, né? Tá me arrebentando, velho. Vai cair! Bombardei o PDF, vambora. Mayday! Queda iminente. Acomodei aqui, mano. Adeus. Vai ter que ir pra cima de mim agora. É esse balanço de comas e bebês. Eu vou matar todo mundo. Vou pegar os outros ali agora. Eu tenho que ter reforço chegar também. Quem chamou uma força aérea? Right,
Pô, mas o cara é bem tudo aqui, velho. Que o dirigível causa dá muito dano, velho. Agora quero ver matar um. Vai ser uma briga bonita, mas vamos acelerar que senão não acaba, né? Porque o cara quase não vai tomar dano aqui. Ixi, já volta aqui. O Gringer é poucas ideias, deu 3 tapas e tá morrendo. Quer dizer, o Gringer. Não é nem pra ver o coitado. Bom também se você ficar sem vida. Deixa esse cara aqui perto só ficar jogando flecha nele. Isso dá bom. Deixa em ângulo diferente até. Porque tem mais chance de acertar. Três ângulos diferentes, não tem nenhuma abertura para soltar flecha, velho. De tanta gente que tem ali dentro. Talvez um pouquinho mais perto. Bem assim. Bora, vai.
Ativou o golpe audaz. Mortal audaz. Extremo. Esquece isso, eu lembro da campanha dele. Dava pra pegar mais de 1000 já da corpo a corpo. Exige força da arma. Tá caindo umas flechas aqui e ali, de vez em quando. Por que tem arqueiro no melee brigando aqui, velho? Essa máquina, viu? Vida, 40, 30, 20, 18, 5 foi. Ok, vamos pegar a reposição de baixas aqui. Me custou um dirigível, mas valeu a pena, né? E aqui me custou outro, porque eu não vou lutar essa batalha. Deu atributo por matar o Ungrim. Matador do Rei Matador. O Rei Matador foi derrotado, mas ele certamente voltará com o machado de Dargo nas mãos e um rancor ardente no coração. Derrotou Ungrim em punho de ferro. Ataque corpo a corpo mais 5, resistência física. A projeto de feitiços é 5%. The tribe's ready. Pode colocar aqui. E aqui. I'm special. Severance the vow. Próximo turno finalmente começa a montar o exército de orcs decente pra esse cara ali. Grande G pode atacar aqui, que não tem defesa. Quem mais? Quem mais? Você. I suppose I might help. Oh, I'm gonna enjoy this. Tem um full stack aqui, né? You're not worth the fight. Nossa, cara, olha esses exércitos que os caras estão montando. Who's the boss? Meu amigo. Getting it done. Heading out. Aí é difícil. Alright, alright. Você vem vindo pra cá. O que tem lá pra você fazer? Roubador, roubador. Pode subir aqui pra gente atacar o Gringor. Tá vendo que chama o cara de Gringor? É Belegar, mano. Eu vou sei lá porque que tá vindo Gringor na cabeça. Ele deve tá falando de mim, já que ele odeia Goblin. Último ponto do Skarsgård que vai para... Mentor novamente. Você não vai ganhar mais XP, mas pode te dar XP pros outros. Esse daqui. Queria ver quanto que eu já aumentei de spoiler para as batalhas já. Só por curiosidade. Eu acho que vou montar outro exército aqui em cima. Vou me ajudar com esses caras aqui, véio. Deixa eu ver qual que é o próximo da fila aqui. Que agora a renda subiu bastante. Ah,
Liberou esse cara aqui, né? E bufa um dado de aranha. O próximo é o... um orc selvagem liderando orcs selvagens. Você não tem orcs selvagens ainda pra recrutar, mas eu posso recrutar o carinha por enquanto. Urzuk, o punho selvagem. Assim que der pra recrutar o orc selvagem, a gente recruta. Por enquanto, a única coisa de selvagem que eu vou conseguir te entregar aqui vai ser um squin colossal. Uma artilharia, bom, né? As duas dessas. Passar esse turno aqui, provavelmente eu vou sair, que o meu tempinho hoje é curto. Não sei se eu volto, provavelmente não. Qualquer coisa, mas a gente continua aí, se eu não perder o save, né? Vamos ver. É, perder o save é a pior coisa que pode acontecer pra mim, mano. Porque a campanha demora pra caramba, né? Nunca acontece igual as coisas. Aí vocês já não tem tempo de jogar a campanha em cima e pelo menos pra rejogar. Como eu disse, o exército do Urzeg vai apanhar aqui agora. Eu torço pra que ele ganhe, né? Mas... é, não tem nem como. Em marcha ainda. Daqui a pouco eu pego esse comédia aqui. Tô cercando todas as cidades dele, daqui a pouco vai sobrar só essa daqui. Era pra atacar ele de dois lados. Tô surpreso que esse Tirland tá vivo ainda. Contra os vampiros. Mas acho que é bom essa ideia de realmente deixar a campanha com o mínimo possível de mod, porque aí eu posso focar em jogar os outros jogos que eu tenho no canal, né? E não me preocupar de ter que rushar a campanha pra perder o save. Porque aí mesmo que tenha atualização eu não perco o save. Então é bom a gente continuar nessa pegada aí, velho. Quando eu tinha muito tempo pra jogar, beleza, enche de mod, acaba a campanha rapidinho, não tem problema nenhum. Mas agora realmente não tem como fazer isso. Então eu faço essa batalha aqui outro dia, gente. Quando eu tiver mais um tempinho aí. Então por hoje a gente para por aqui. Muito obrigado a todos aí pela presença, pela preferência. Até a próxima aí. Boa noite.